Boa noite, boa noite, boa noite. Vocês conseguem ouvir o áudio do jogo? É que quando eu jogo com os Brod. Que legal. Quando eu jogo com os Brod, eu diminuo o volume. Estão vindo de boa o som, estão vindo de boa o áudio. Começar então. Eu não faço ideia de como joga. Essa aqui é a minha skin que eu peguei faz pouco tempo com a. E eu nem jogo com ela. Vocês querem que eu vá de quê? Vamos de Lúcio. Bora, meu povo! Aqui usa o Genji. Bora recuperar um pouco. Beleza! Vamos mostrar como é que se faz. Aqui é BR, velho. Aqui nós vamos usar BR. Ó, BR anda nas paredes, ó. Cara, isso é muito errado! Até porque nerfaram o Genji. Não vou usar Genji não. Depois eu jogo com o Genji, velho. Agora eu não vou jogar. Não para, não para, não para, não. Essa falazinha eu peguei faz pouco tempo também. Não para, não para, não para, não. Não para, não para, não para, não. Não para, não para, não para, não. Ah, moleque! Sim, aí. 4, 3, 2, 1. Objetivo A. Vambora, galera! Opa! Essa é a minha batida! Cara! Puta, é que eu gosto! Isso aqui vai te botar pra cima! Estou conquistando. Cuidado aí. Ouviu isso?
minha. Objetivo A, captura. Ah. Escolte a carga. Aumenta o volume. O arco se recurva. Maca ativado. De volta. Ah, quero ver. Cheio da mesa do martelo. Ah, você tá de brincadeira. Nossa. É, melhor tentar outra mixagem. A droga vem aqui. Volume máximo. Eu tô na carga e partiu. Marcado. Ah, moleque! É. Não consegui subir mais. Errou. Será que dá pra fugir disso? Matar o cara. Só tô me aquecendo. A carga parou. Medicina só para. Ouviram isso? Parar de tentar parar de tancar. Beleza, hora do bicho. É porque eu não tô de tanque. Bora recuperar um pouco. Sério? Sinta o peso do martelo! Opa! Essa é a minha batida! É hora de curar! Marca, botem a carga e deu um jogo! Eu tô na carga e partiu! Você está na minha mira. Faltam 60 segundos. Não deu certo. Diferente. Nunca joguei nesse mapa. Não conheço os gatos dele ainda. Isso aqui vai te botar pra cima. Boa, vai, filhão.
O Lúcio é bom. É que eu não sei jogar nesse mapa com ele. O Lúcio é mó bom, o melhor healer jogada que tem. Da partida. Eu gosto bastante dele. Ativando sequência de autodestruição. É, tá vendo? Tinha que ter morrido menos só, né? Cadê? A gente tava com menos gente na partida, é isso? Parecia. Nossa, 9 vezes. Cara, geralmente eu uso o que o time meio que tá precisando, né? Então, tipo, naquela hora o pessoal tá precisando de healer. E eu gosto de jogar com o Lúcio, eu jogo bem com a Mercy também. Mas não ia adiantar muito jogar com a Mercy nesse lugar. Jogo de Mei. Mas depende do time. Se não tiver nenhum healer, eu vou jogar de healer. Se não tiver nenhum tanque, eu jogo de tanque. Se não, daí eu escolho. Aí eu vou de... com a Mei ou eu vou com o Reaper. Nossa, a Mei é bugado pra caramba. Se você sabe jogar com a Mei, é muito bugado. Viajando para Eichenwald. Eichenwald. Prepare-se para se defender. Pode jogar com a Diva também. Já tem Heart. Anti-Reaper que eu não tô afim de healer, não. Não, filho, você escolheu por último. Troca. A morte caminha entre vocês. Fala aí, K-Pop. Pronto para as operações de combate. Das sombras. Os adversários atacarão em 30 segundos. Se aproxima. Deixa eu dar uma bugueada por aqui. Cara, isso aqui parece... parece cenário de Fable, velho. 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. É, e ninguém foi de healer. Ai, que... vai todo mundo morrer. Obrigado, ele tem 2 vídeos. Olá! Minha mira é precisa.
tudo está pronto. E é assim que a gente identifica um bot. Vamos lá. Né, Sr. K-Pop? Faltam 60 segundos. Pode pra nerfar, Luke! Todos os sistemas checados. O jogo vai chutar. Estou pronto. Não podemos permitir que eles tomem o ponto. Faltam 30 segundos. Aquilo que não te mata, te fortalece. Faltam só 10 segundos. Tic-tac, tic-tac, vamos vencer! A justiça vem de cima! Desculpa. Prepare-se para atacar. É chato. Vou de diva, então. Ah, tá difícil hoje, hein? Machado, isso aqui quebra essa porta. Edgar e a irmã de precisão. Todos os sistemas funcionando.
Estou pronta para decolar. Bonitona nessa armadura, né? O ataque começa em 30 segundos. Beleza, carão de jogo ativado. Olá! A violência será sempre a solução? Olá! E de galinha limada precisa. Oh, yeah. Saudações! Um beijo para os fãs. 5, 4, 3, 2, 1. Começando. Capture o objetivo. Morrem. Agora eu vou mostrar como se faz. Nossa, a Mercy deve estar tendo um problemão. Let's go,
Avançando. Ah, sério? Direto, né? Alguém leva carga! Bem desbalanceada. Épico. É bom ser apreciada. Eu cuidarei de você. Tem alguém vivo aí? Ou desistiram? Porque é a partida rápida.
vida? Como tá tudo bem? Tudo bem? Esse cara é muito cara do Coringa, velho. Nossa, olha aí. Ah, eu viciado. Você tá de brinks, né? Ah, o Lucas com certeza. Ah, eu vou lá pegar o Dratini. Ele tá com complexo que ele não tem um Dratini ainda. Ele teve que caçar o mundo atrás do Dratini dele. Ah, a Zabuzeta começou a jogar. Complexo. Ô, oh, chama. Manda mensagem pro Guilherme e tal. Manda o bicho entrar. Chama ele lá no Face. Vou chamar mais gente pra ficar batendo papo, cara. Muito, muito solitário aqui. Ainda dá pra ficar vendo a cara desse nego. Deixa eu ver a cara do. Desculpa, desculpa. Me desculpa, desculpa. Quantos pontos eu tenho? Supere todos os obstáculos. Uhul! Vale a pena lutar pelo nosso mundo. É. Livre estou. Isso foi incrível. Vale a pena. Livre estou. Isso aqui é música de... Vou comprar só porque é... Bloquear. Ah, não deu tempo. Viajando para as indústrias... Essa música gospel, né? Livre estou. Canta na igreja. Ah, o K-pop você chamou? O cara começou a mandar pedir um abraço e tal, não sei o que. Eu quase achei que era bot do YouTube. Mal aí, K-pop, foi mal. Mas é que as internet não é um lugar muito legal. Ah, já tem o healer. Então eu vou de Mei. Mei. Bora. Vale a pena lutar pelo nosso mundo. Ai, Jesus, não tem tanque. Vamos coletar dados Vamos importantes nessa missão. Saindo da muralha de gelo. Para um homem da sua idade. Desculpa, você está desculpa. Muito bem. Me desculpa, desculpa. Ah, aquelas coisas que eles injetaram. Oi? Tem que valer alguma coisa. Desculpa, desculpa. Me desculpa, desculpa. Obrigada. O ataque começa em 30 segundos. Lembre-se do seu treinamento e nós vamos sobreviver. Olha isso! Oi? Ah, não dá pra passar por cima. Vamos ver. Bloqueando os inimigos. Ah, não dá. E é assim que você vai bugando Kamei. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Tenta atravessar isso aqui. Nossa, dois Reinhardt? Vai catar, mano. Estou curada. Nossa, eu não vou conseguir chegar nem perto dos caras. Chegou perto, um abraço. Erguendo. Vai, tá zoado.
isso aí, May. Sempre positiva. Você já matou um Reinhardt descuidado já. Ele rilou. Todos estão contando comigo. A tática foi boa. Estou capturando o objetivo. Quero ver quem vai me impedir. Tem uns quatro negros lá do outro lado querendo te impedir, fi. Vambora, vai. Faltam 30 segundos. Isso vai bloquear os inimigos. Putz. Como assim, mano? Aí, ó. E é assim que você descobre que o cara tá usando o aimbot, ó. Nem a pau que o cara gira naquela velocidade. Acabou, na próxima eu jogo com o Genji. Derrota. Ó o Igor. O Igor já tá quase pra montar um time de brother. A justiça vem de cima. Nossa. Botinho pra mim. A da tiazinha que matou todo mundo de cima foi pra caramba. Desculpa, me desculpe, livre estou.
modelo da Ana é muito legal. Bem-vindos a Hollywood. Ai, ai. Prepare-se para se defender. Ah, Genji que vocês querem? Ah, pior que eu não sou bom com o Genji. Mas eu tenho armadura brasileira, olha que legal. Nossa, eu vou morrer muito, cara. Eu vou morrer muito. Você pode dominar seu corpo, mas nunca a sua honra. Raiva que não dá pra fazer as coisas que eu quero. Devia ter mais um tanque pra segurar. Nossa, se começar a perder demais. Se eles roubarem muito fácil, daí eu troco. Papel. Nossa, foi todo mundo por dentro. Não defende? Tá de brincadeira. Agonь по готовности. Uma lâmina firme equilibra a alma. Heróis nunca morrem. Não posso desperdiçar essa chance.
Hora de acertar as contas. Não se mova. Abate duplo. Estou pronto. Por que paramos? Não acredito que eu morri pra Mercy. Que bonito. Eu gosto da Mercy. Mercy é boa. Tira mó dano essa pistolinha dela. Ninguém se esconde da minha mirra. Cadê todo mundo? Bando de preguiçosos. É por isso que eu odeio botas para o ar. Esperemos por um resultado diferente. Você tá de brincadeira, né? Widowmaker. Heróis nunca morrem. Anda, louco, cadê o Lúcio quando eu preciso dele? Faltam 60 segundos. Eu estou curado. Tá não, filho. Tá... Isso aqui vai te botar pra cima. Aê! Ao seu dispor. Dá pra pelo menos ficar enquadrado. Bora. Tchau. Ganhamos.
na Mercy. Esperemos por um resultado diferente. E essa prorrogação longa do caramba? A carga chegou ao ponto de controle. Ih, lascou. Nossa, que... eu nunca tinha visto essa parte do mapa. Você está na minha mira. Faltam 60 segundos. Ah, vai cagar, vai. Não posso desperdiçar. Vamos, fião, se mexe aí. Bico do curva, mas ganhamos. Jogada da partida. Acho que eu matei esse Tavares umas vezes, umas duas vezes. Minha mira. É, essa jogada foi animal. Nossa, foi um lixo, cara. Morri pra caramba. Ó. Ah, ganhei uma caixinha. Abri caixinha. Eu fui melhor de MEI. Apesar de ter perdido. Deixa eu ver... vai pra cá. De volta à luta. Eu cuidarei de você. Eu vou cuidar de você. Sou anjinha. Anjinha loira. Depois te mando o preço da consulta. Minha habilidade suprema está carregando. Dano amplificado. Isso. Estou aqui para cuidar de você. Inimigo avistado. Vamos lá. Não deu. Vamos ver o que a caixinha vai dar. Viajando para Dourado.
atacar. Tinha que pegar outra skin pra Mercy. Tem umas skins bem legais pra elas. Cuida mesmo, tia. Pronto para as operações de combate. A violência será sempre a solução? O suporte chegou. Pô, tia. A carga parou. Vamos fazer ela desistir. Aí que é o, né? Vamos deixar você novo em folha. Não! Ah! Em cima do bicho. Eu fugi do Reinhardt, cai em cima do bicho, velho. Fica. Novinha em folha. Podia bater a carga em movimento. Eu tava voando. As maravilhas da medicina moderna. Estou aqui para cuidar de você. Solta a batida! Estou transportando a carga. Vamos deixar você pronto para... Sai! Sai, capeta! Novinha em folha. Precisamos trabalhar juntos. Movam a carga. Por favor, né? Vamos todos trabalhar juntos, né? Alguém pediu um médico? Preciso... Heróis nunca morrem. Estou de volta. Missão. Vejam, estou transportando a carga. Venham comigo. Vamos deixar você novo em folha. Ai, que raiva! De volta está solta a batida!
Botem a carga em movimento. Nós vamos... Não! Tem que usar! Melhor jogada, matou dois. Dois papel. Terrível. Eu não gosto desse mapa. É muito bom pra defender e é terrível pra atacar. Deixa eu perguntar, quem que tá aí? Vocês vão na ceia amanhã? Todos os sistemas operacionais. Diva pronta pro combate. Ah, é verdade. Valeu. Adversários atacarão em 30 segundos. Obrigado.
Cair na mira do Reaper é sacanagem também. Mas matei o Reinhardt com sem armadura. Uhul! De volta ao jogo! Caramba, meu! Me deixa vivo! Sai! Nossa, a arma ficou voando. Ai, eu sou linda demais pra morrer. Perder essa também. Yay! Pô, meu!
O cara desceu rodando, sério. Ai, que irritante. Lá, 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 lá. Heróis nunca morrem. Como está? Morri. Velho, eu tava no meio da transformação. Vamos de novo. Até bugou o jogo. Uhul. Quanto tempo de transmissão que já tá? Lá, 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 cadê? Uma hora e meia. Viajando para Eichenwald. Vai ser a última partida essa. Prepare-se para se defender. Obrigado. Ah, essas crianças de hoje em dia e suas músicas eletrônicas.
alguns clássicos como Hasselhoff. Aí, depois dessa não dá pra te levar a sério, não. E aí, tô sentindo? Barreira acionada. Podia levar ouvir o Hasselhoff. Hasselhoff é... cara dos anos 80. Em 30 segundos. Falou, Lucas. Até amanhã. Atenham-se ao plano e a vitória será nossa. Caramba, meu. Mesmo? Yeah. Ah. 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 Ah.
Ah, morri. Maldito. Que amanhã tem ceia, ô safado. Pelo menos fechei com chave de ouro. Cara, essa roupa é bem legal. Pede pra nerfar, noob. Chega. Chega por hoje. Prepare-se para atacar. Tchau, tchau. Obrigado. Depois a gente conversa mais. Lá, lá, lá. Tem mais ninguém, né? Então vamos desligar essa zica.